E aí galera, tudo beleza? Eu sou o Rogério Carvalho e esse é mais um vídeo da série Grave um Vídeo com Timbres do Rogério Carvalho. E hoje eu separei o vídeo do brother Francisco Adonis. O Francisco fez um vídeo muito bonito usando vários timbres que eu ensinei aqui no canal. Então, eu acho que vocês vão curtir. Como ele usou vários timbres, eu vou deixar no final desse vídeo os links com os timbres que ele utilizou, tá bom? Então vamos lá. Dá uma olhada no vídeo do Adonis. Depois eu volto. Francisco, eu achei muito legal, muito bonito, muito bem feito. Francisco, você está de parabéns. Seu vídeo ficou muito caprichado. Então, participe você também. Mande seu vídeo para mim. Grave algum vídeo usando algum timbre que eu ensinei aqui no canal e manda o link para mim. Os melhores vídeos eu vou postar aqui no canal, tá bom? Aguardo seu vídeo. Um forte abraço, tudo de bom e até o próximo vídeo. Tchau! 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 Tchau!